Obrigada à escola pela oportunidade. Esse é o projeto Eu Sou Cidadão Amigos da Leitura. Nós já falamos dessa coleção que nós estamos trabalhando esse ano. Clássicos cearenses recontados em cordel. Hoje, nós vamos contar a história de Luzia Homem, que foi escrita originalmente por Domingos Olímpio e recontada em cordel por Arievaldo Viana. Essa coleção tem 10 livros, são cordéis, Marta Liga já trazendo aqui. E o objetivo é, lendo o cordel, você se interessar pelo livro original. Então, com vocês aqui, a peça Luzia Homem. Vou pedir às meninas que coloquem a faixa lá atrás e a placa ali onde tem os cocos, a placa de isopor. E se concentrem para a gente começar. Obrigada. Antes da gente começar, só mais uma coisa. Marta Vida me perguntou uma vez: o que essa peça tem a ver com folclore? Na peça, a gente tem trata da cultura nordestina, passa pelo coronelismo, a gente tem a dança do coco, a gente tem um repente e trabalhando com a própria cordel, então tem tudo a ver. A mulher quando é tomada, tem que esperar no pé.
de peneira e de pau, pega a pedra, de semelha o povo e minha Thank you.
Meu nome é Yuri, fiz o papel do coronel.